Beleza, acabei perdendo o filme da desmontagem. Agora a gente vai montar ele de novo, ó. Tá tudo aqui, ó, bonitinho, ó. Beleza? Vamos montar agora. Vai. Então, seguinte. Vou montar aqui agora, beleza? Tá pegando aqui. Dá uma pausa aí. Então, galera, seguinte. Aqui eu já tô colocando, já encaixei a parte do eixo cardan. Beleza? Aqui. Embaçadinho mesmo. Só vou travar agora com o parafuso ali pra gente continuar. Pode desligar, vamos.